Neste vídeo vamos abordar alguns problemas com palavras que envolvem razões. E o problema diz que ioda-soda é uma bebida intergaláctica que faz com que toda a gente diga: Hum, bom, isto é! Vais fazer uma festa e precisas de 5 litros de ioda-soda por cada 12 convidados. Se tiveres 36 convidados, de quantos litros de ioda-soda vais precisar? Coloquem o vídeo em pausa para resolverem o problema sozinhos. Então, o enunciado indica-nos a razão entre litros de soda e o número de convidados. Precisamos de 5. São 5 litros de ódio-soda para cada 12 convidados. Isto é a razão. Mas nós queremos ter 36, porque são 36 convidados. Se a razão é 5 litros para cada 12 convidados, mas estamos numa situação que temos 36 convidados, isto é 3 vezes mais convidados. Então vamos precisar de uma quantidade de litros de soda 3 vezes maior. 3 vezes 5 é 15. 5 para 12. 5 litros por cada 12 convidados, ou cada 5 litros dá para 12 convidados. E isto é o mesmo que 15 litros para cada 36 convidados. Vamos então responder à questão: quantos litros precisamos? Precisamos de 15 litros. Vamos fazer outro exercício destes. Aqui temos uma imagem de peixes num aquário e diz que há oito peixes grandes por cada espaço em branco peixes pequenos. E também diz que há quatro peixes grandes por cada espaço em branco peixes pequenos. Mais uma vez, coloquem o vídeo em pausa para resolverem o problema sozinhos. Vamos começar por contar a quantidade de peixes grandes. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Neste aquário há 8 peixes grandes. E agora vamos ver quantos peixes pequenos é que há. Há 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 peixes pequenos. Dentro do aquário, para cada 8 peixes grandes, que vemos a vermelho, há 10 peixes pequenos. Mas aqui diz que há quatro peixes grandes por cada espaço em branco peixes pequenos. Que valor é que será? Uma forma de ver as coisas é: se tivermos metade da quantidade de peixes grandes, dividimos por dois. Então vamos ter também metade de peixes pequenos. Sendo assim, vamos dividir por dois também. Então, por cada quatro peixes grandes, há cinco peixes pequenos. Uma outra forma de ver as coisas. Podemos dividir os peixes igualmente em dois grupos. Vamos ver se conseguimos captar a ideia. Podemos ter, se eu dividir desta forma, tenho um, dois, três, quatro peixes grandes e um, dois, três, quatro, cinco peixes pequenos. Neste grupo tenho um, dois, três, quatro peixes grandes e um, dois, três, quatro, cinco peixes pequenos. Então, por cada quatro peixes grandes, há cinco peixes pequenos. Estas são razões equivalentes. Vamos continuar. Aqui dizem-nos que uma loja de gelados utiliza os seguintes ingredientes para fazer um sundae: eles usam duas colheres de gelado, quatro colheres cheias de flocos de chocolate e duas colheres de natas. Quantos sundaes produziu a loja no caso de terem sido usadas 32 colheres cheias de flocos de chocolate? Coloquem o vídeo em pausa para resolverem o problema sozinhos. Há várias formas de abordar o problema. Aqui diz que, vamos ver, estamos a falar de flocos de chocolate. É a informação relevante aqui. Quantas colheres cheias para cada sundae? Podemos dizer que aqui a razão entre colheres cheias de flocos. E sundaes é 4 a dividir por 1. 4 colheres cheias, 4 colheres cheias de flocos de chocolate, vou só escrever flocos de chocolate, colheres cheias de flocos de chocolate para um sundae. Mas aqui estamos a falar em usar 32 colheres cheias de flocos de chocolate, ou seja, 8 vezes mais. Então vamos poder fazer uma quantidade de sundaes 8 vezes maior. Vamos ter 32 colheres cheias de flocos de chocolate para cada oito Sandéis Então, quantos sandes é que a loja fez? Fizeram oito. Vamos fazer mais um exemplo. Num parque para cães, há 10 cães pretos, 5 cães castanhos, 2 cães brancos e 12 cães com várias cores. Para um cão castanho, há dois cães espaço em branco. Coloquem o vídeo em pausa para resolverem o problema sozinhos. Vamos ver: há cinco cães castanhos para cada dez cães pretos, cinco cães castanhos para cada dois cães brancos e cinco cães castanhos para cada 12 cães com várias cores. Mas no enunciado diz: por um cão castanho há dois cães espaço em branco. Qual será a cor do cão da razão de forma a que por cada cão castanho existam duas vezes mais cães dessa cor. Podemos ver que por cada cinco cães castanhos há dez cães pretos. Uma forma de ver o problema é considerar que o número de cães pretos vai ser sempre duas vezes maior do que o número de cães castanhos. Vai ser o dobro. Para cada cão castanho terá de haver dois pretos. Dois cães pretos. Outra forma de ver o problema é considerar que a razão entre cães castanhos e cães pretos, a razão entre cães castanhos e cães pretos é 5 por cada 10, por cada 10 cães pretos. Ou, se dividirmos ambos por 5, ficamos com um cão castanho para cada dois cães pretos, que é exatamente o mesmo que esta informação aqui.